É, galera, bom dia, são 10h50, quase hora de almoço, hein, galera. Agora, abençoado por Deus, pensar o que fazer agora, hein. Jesus, o trecho pior nós passando, né, que é onde estavam aquelas obras lá, né? Onde estavam as obras, o trecho pior, né? Mas está claro aqui, dá a impressão que o sol, que é a direita ali, está muito escuro, né? Uma olhadinha aqui, você vai devagar aí, fé em Deus, vai dar tudo certo. Nós estamos aproximando da Ladeira da Véia, né? Ladeira da Velha, perdão. Oh, Jesus, dia que eu não gosto de sujar caminhão, hein? Mas é isso aí. Devagarzinho, Deus é bacana, tá vendo aí? Molhou para tirar a poeira para não sujar o caminhão. Então vai devagarzinho que o barro também não suja. Apesar do barro aqui do Pará, nas lavouras não, são bem vermelhos, né? Mas nessas estradas aqui, nessa região que é muito montanhosa, você vê que é mais cascalho, ó. A região tem muito cascalho, tá vendo aí? De boa. Lá, né? Você está acompanhando aí, ó, em 28/6/2014, né, 10h51, você está acompanhando aí a travessia da Transamazônica no Pará, região entre Altamira e Marabá, né? É a região mais enjoada de problema de buraco, essas coisas. Mas graças aí o pensamento, a fé, né, a dedicação aí com o mundo, com a natureza, desculpa aí, pessoal, e a gente vai sempre recebendo aí o agraciamento aí da própria natureza. Dá uma olhadinha, a natureza só refrescou para mim poder passar aqui, só que tem que ficar vendo, você não pode frear com força. Aí, isso aqui é a Transamazônica, né? Um pedacinho de asfalto de 10 metros, 200, 100. Aqui tem que ficar de boa, aqui é uma pissarra, né? Misturada aí com cascalho. Ó, o freado ele tá deslanchando de lado, ó. Opa. Mas é assim que funciona, tem que ir bem tranquilo, né? Uma marcha adequada, os freios levemente pressionados para não travar as rodas, né? Mas de boa aí, ó. Não pode embalar, se embalar você não freia. Acabou. Embalou, acabou, galera. Devagarzinho. Certeza que quando eu chegar ali na parte da descida da ladeira lá da pé, aí lá tá sequinho, vai descer de boa. Tem que descer e subir, né? É assim que funciona, galera. Então vamos aí, tranquilo. Em vez de sujar o caminhão, eu tô limpando, né? Tirando a poeira aí. Vamos descendo, sem pressa, tranquilo, com fé em Deus, né? Com fé em todos os deuses, cada um com o seu, né? O mundo é um só, a terra é uma só, o planeta é um só. Somos todos seres humanos. Somos todos usuários do planeta Terra, galera. Planeta Água. Então é só confiar, acreditar e usar o poder infinito da atração. Aí bacana, ó. Galera aí, ó, não sei se é do Exército ou é da Força Nacional, hein, galera, hein? Gostei. Policiando o nosso país, galera. Aí, ó, não sei se é a ENFA ou se é o pessoal aí do... Bacana, beleza, Jóia? Fui cumprimentado aí pela segurança nacional aí, ó. São os homens que estão defendendo o nosso país. Bacana, viu? Chega, fica aquela satisfação, né? A gente aqui tá caindo o cabeçamento da ponte, galera. Poxa, olha, quase desmanchando ali. Essas são as pontes da Transamazônica. Beleza, joia. Vamos embora. Sentido Grande Goiás.
não tem essas coisas lá mais não. Obrigado, depois te mostro mais. Vamos seguindo. Tchau, tchau.